Traz mais 5 grandes sucessos da promoção. Em quinto lugar, antenas a partir de R$ 5,99. Em quarto lugar, rack a partir de R$ 11,90. No terceiro lugar, Rádio São Francisco, a MFM, por R$ 129. E agitando no segundo lugar, Tape Milano 2, somente R$ 215. E mantendo-se nas paradas, o primeiro lugar é Tape Los Angeles 3 por R$ 313. Promoção é... Ramon Garçom.